Boa noite, Aquários. Beleza. Maravilha. Prazer enorme estar aqui nessa casa tão conceituada, tão querida. Nossa primeira vez, né? Nossa primeira vez, a gente nunca esquece, né? É isso aí. Grande prazer estar aqui com todos vocês e ter vocês com a gente e poder trazer um pouquinho desse trabalho Edinho Ramalho e banda, desse Paraíba Porreta, que é Zé Ramalho. Valeu? Vamos navegar um pouquinho por essa noite, viajar um pouco mais pelas canções do mestre Zé Ramalho. Valeu? Oh,
conhece. Essa todo mundo conhece. Aí eu quero ver aquele coral bonito, hein? Vamos lá, show de Jesus.
Thank you.
recebeu aí com o maior carinho possível. Agradecendo a presença de todos vocês. Espero que tenha sido a gosto e a contento de todos vocês. Valeu! Quero apresentar aqui a minha banda, Thiago, da Percussão. Sérgio no baixo. Eu tô chorando isso. Daqui a pouquinho tem sete cidades com isso, né, mano?